Agradecer a presença de todos, como estamos aqui em poucas pessoas, quero apresentá-los aqui para o sócio da grande consultora, diretor comercial Gustavo Rezende, para fazer a apresentação para a gente. Quero agradecer, Gustavo, por você abrir as portas aí desse espaço maravilhoso. Daqui a pouco falo eu. Para receber essa turma aí super especial. Vou te apresentar aqui um por um, tá? Agradecer a presença do Valdir e da Janete, do Rodrigo e da Lívia, da Cláudia e do Elton, Gessé, tá? Jaqueline e Jackson, todos aqui são muito bem-vindos, estou muito feliz com a presença de todos.